O que o seu filho faz com tudo que aprende? Nas escolas do SESI, a metodologia de ensino é desenvolvida para conectar conteúdos, estimular criatividade e formar adultos independentes. Quem estuda numa escola do SESI aprende a trabalhar em equipe, exercita sua liderança e já sai do ensino médio com um diferencial empreendedor, focado no mundo do trabalho. Escolas do SESI. Ensino bom constrói novos caminhos.